16 de fevereiro, para Lajedo, é um dia que não se pode passar em branco, né? A rua ao lado da igreja é Rua 16 de Fevereiro, para que todo o lajedense não se esqueça que foi num ditoso dia, 16 de fevereiro, que nestas terras de Lajeiros, quis a providência divina que a pequena capela de Santo Antônio se transformasse em igreja matriz. Lajedo nos trouxe muita alegria. Uma laje que se comunica com um ato de fé. A minha alegria neste momento é olhar para Lajedo como paróquia com 80 anos de vida. E a minha alegria é, nestes 80 anos, 3 foram meus, que me proporcionaram satisfação. E aqui quero me envolver com este povo tão grandioso e tão bonito, para dizer a ele que o Deus que é bom lhes abençoe. Quero enviar a todos os paroquianos de Lajedo o meu abraço carinhoso. Ao padre Roberto e ao padre Everaldo, quero deixar a minha alegria e a minha oração. E ao mesmo tempo quero pedir ao povo que os tenha como dádiva de Deus. Acolha não apenas como um qualquer, mas como aqueles que têm a dignidade de anunciar e ao mesmo tempo de nos trazer para o nosso corpo o Cristo como alimento. E alguém me perguntava se Padre Júnior dá conta do trabalho que tem em Lajedo. Eu é que pergunto se o povo de Lajedo dá conta de tanta coisa que ele tem para fazer, tanta coisa que ele pensa, planeja, se as pessoas realmente vão dar conta daquilo que ele está organizando para a paróquia. São 80 anos de história, 8 décadas vividas. Eu sou 13º pároco. Sou grato a Deus por estar aqui nesse momento histórico. Estamos ainda nesse clima de pandemia. Ao celebrarmos os 80 anos da paróquia de Santo Antônio, celebramos exatamente no pico de uma nova onda de contágio. Estamos rodeados de mortes, de contaminação. Famílias inteiras em nossa cidade estão sofrendo esse flagelo. Muitas famílias enlutadas. É um drama que a gente precisa registrar e que a gente precisa dizer, nos ajudou a viver uma nova história, a olhar para o mundo com outros olhos e a confiar mais que não existe mal que dure para sempre. Eu rezo pedindo que Deus continue nos abençoando, continue iluminando a nossa caminhada pastoral, que o Senhor continue conduzindo essa bonita história da paróquia de Santo Antônio e que esses novos horizontes que estão diante de nós nos tragam muita alegria e que até lá tudo seja vivido com esperança. De junho, uma semana antes da missa dos 80 anos, né, da paróquia, Padre Júnior teve a ideia
de pedir que eu chamasse cada um integrante de cada Ministério de Música para a gente formar um coral, né? Que como a festa era dos 80 anos da paróquia de Santo Antônio, o desejo dele era que cada um integrante de cada ministério tivesse ali presente representando todos os ministérios da paróquia. E com isso, né, a gente formamos ali e surgiu o coral Santo Antônio. Ministérios de música, né, com a sua essência, com os seus dons ali, né, nesse tempo de pandemia, sempre presentes ali conosco, né, tanto nas santas missas, nas lives, nos carros de sons no mês de maio, procissão, sempre ali presentes, sempre estavam ali dispostos para servir. E a gente vimos, né, a importância do nosso ministério em evangelizar através da música. A gente sabemos, né, que a música, ela toca profundamente as pessoas, né? E principalmente nesse tempo que a gente estava vivenciando da pandemia. Lembrando e recordando que há muita gente que precisa abrir o coração, mas não tem a quem, não tem com quem partilhar. E sem sombra de dúvidas, há muitas pessoas que se aproximam facilmente de um leigo. A paróquia de Santo Antônio, em Lajedo, comporta uma das maiores populações de paróquia que nós temos por paróquia e na diocese. E nós percebemos que temos sim uma boa quantidade de leigos capazes de ouvir, de aconselhar, de ser uma presença mais efetiva na vida de alguém em um momento pontual de sua vida. A pastoral da escuta, inspirada nas bem-aventuranças, quer ser este sinal do abraço da igreja, do acolhimento de Jesus, do aconselhamento da palavra de Deus na vida de tantas pessoas que não precisam de uma confissão, que não têm o pecado como o primeiro problema de suas vidas, que isso o fazem na confissão, mas precisam sim de alguém que escute, de alguém que acolha. E o leigo da pastoral da escuta será com certeza uma ponte para o ministério sacerdotal, quando ele identificar, inclusive, que aquele problema é um pecado que precisa ser confessado, que aquele problema é um problema que precisa ser acompanhado espiritualmente na direção espiritual. E é desse modo que nós vamos, então, fermentando, né, o Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo no coração do nosso povo. Os nossos sinceros agradecimentos como coordenação do Ministério de Música, que se doaram, né, com os seus dons e com o seu comprometimento, né, a cada um. Um forte abraço. Não deixamos de fazer o que estava a nosso alcance para melhor evangelizar, melhor levar Cristo até cada um. E fica aqui uma palavra de gratidão e de poder fazer parte, enquanto toda a equipe da Pastoral da Comunicação, e aqui eu não poderia deixar de citar também os coroinhas, os ministros, ministérios de música. Pastor, eu deixo aqui realmente uma mensagem de obrigado. Obrigado a cada paroquiano por deixar que a Pascom fizesse parte desses últimos meses de forma mais intensa. E obrigado pela confiança de nos dar a opção de levar Cristo até cada um de nós. E com fé em Deus, tudo isso vai passar. E ainda vamos ver, quem sabe no futuro bem próximo, a nossa matriz lotada novamente. Eu parabenizo os paroquianos, né, pelos 80 anos da paróquia,
me sinto feliz por ter acompanhado essa caminhada até 1992, né? E ainda estou mais feliz porque ela está cada vez mais se conscientizando do que é uma verdadeira paróquia. Muita saudade, porque foi onde eu atuei muito, e quando eu chego lá eu me sinto muito bem, que eu vejo que a paróquia ainda está melhor do que na minha época. Com mais pastorais, com mais comunidades, aqueles padres. Eu fico felicíssima quando eu vou para lá, porque eu estou vendo que a minha paróquia está cada vez melhor. A gente sente falta de tudo. Fica um vazio. Coração, os encontros de evangelização, a formação que a gente recebe lá com o padre Cícero, e as amizades com os paroquianos, com as comunidades. Sabe? Sinto falta da paróquia, dos amigos, porque assim, na minha vida de evangelização, cada um que estava ao meu lado era evangelizado. Daí a pouco eu estava também fazendo alguma coisa, sabe? Ajudando. Com a equipe que nós temos, né, com uma equipe bem preparada, com uma equipe bem feita, tudo se torna mais fácil. E é claro que a gente pode ter a equipe que for, a gente pode ter a capacidade e as competências que forem, se a gente não fizer as coisas com amor, de nada vale. Eu acho que o fundamento de tudo isso, de toda a coordenação, de toda a coordenação de pastoral, de todas as pastorais, movimentos e serviços, é o amor. É o amor de Cristo, que a gente tem que buscar viver como irmãos. E juntos, se ajudando, né, na mesma roda, nós podemos chegar cada vez mais longe. Nós podemos chegar a cada casa aqui de Lagedo. Nós podemos chegar a cada paroquiano de Santo Antônio que ainda não foi assistido. Só juntos nós podemos levar Cristo até o próximo, né? Cada cá com seu carisma, cada cá com seu jeito, mas sempre amando o próximo, sempre respeitando as diferenças. Então, Santo Antônio, nós somos felizes porque nós somos uma igreja, nós somos uma família. Nós temos que agradecer bastante a essa paróquia que tanto fez, que tanto ama seus filhos, né? De fato, nós podemos ser até um pequeno rebanho, mas a paróquia de Santo Antônio é um sinal. Ela é um sinal estabelecido do Reino de Deus aqui na porção do povo de Deus presente aqui em Lagedo. Eu gostaria de dizer três coisas para finalizar. Primeiro, nós precisamos que a gente possa recomeçar diariamente, recomeçar sempre. Segunda coisa, que as nossas orações sejam incessantes, que o nosso padroeiro possa cada vez mais interceder por cada um de nós. E um terceiro ponto, que nós possamos amar a igreja. Amar a igreja, como disse o Cardeal Martini em 2008, disse o seguinte: o fundamento da igreja é a fé. Por isso nós precisamos soprar as cinzas sobre as brasas, e que nós possamos juntar pessoas, para que essas pessoas soprem as brasas e façam as brasas da igreja arder, porque amar a igreja é fazê-la arder. Que nós possamos, nesses 80 anos, fazer cada vez mais que a igreja presente aqui no povo de Deus em Lagedo arda. Arda pro amor a nosso Senhor Jesus Cristo. Com certeza hoje essa paróquia continua crescendo, a fé do povo continua aumentando, continua uma paróquia viva, continua uma paróquia atuante, continua uma paróquia que o povo participa das pastorais, movimentos de serviço, o povo se doa, quando é para ajudar financeiramente ajuda, quando é para fazer quermesse faz. Eu só tenho a dizer que eu tenho aí de vocês boas lembranças, boas recordações. Vocês são um povo de muita fé. Vocês são um povo de muito devoto de Santo Antônio. Vocês são um povo muito devoto da Virgem do Perpétuo Socorro. A mensagem que eu quero deixar para todos, né, paroquianos e paroquianas, é a mensagem de esperança, né? Agora nós temos aqui ao lado uma grande construção que está sendo feita, né, e que demanda uma colaboração muito grande da paróquia, do povo de Deus. Como povo de Deus aqui da paróquia de Lagedo,
se propôs, assumiu várias reformas, várias construções nesta paróquia. E disso eu dou testemunho, e todo mundo dá testemunho, vocês podem buscar em todos os evangelizadores, os mais antigos. Acredito que também com essa construção, isso vai acontecer normalmente, com a graça de Deus, vai acontecer. E a mensagem é de esperança, né? Mesmo num mundo sem muita esperança que nós estamos vivendo, como São Paulo diz, naquelas virtudes teologais, a fé, a esperança e a caridade é que deve mover a nós todos, né? O mundo, a igreja e, sobretudo, essa comunidade paroquial, que é muito viva e ela é muito expressiva e tem muitas potencialidades que ainda poderão ser suscitadas, né, para levar adiante o processo de evangelização. E nos 70 anos, se não me engano, da paróquia, teve esse resgate da história de todas as comunidades, tanto as comunidades rurais como as comunidades urbanas. Então, o padre Cícero, pároco na época, o vigário padre Marcos André, juntamente com a irmã Verônica, daqui das Irmãs de Nossa Senhora da Glória, né, se preocuparam da história de cada comunidade. Então, a gente pôde fazer um histórico das comunidades da nossa paróquia de Santo Antônio, para identificar, fazer um resgate histórico de como surgiu, de como está e qual a expectativa de futuro. E hoje, passando nessas comunidades, a gente vai percebendo que essa essência evangelizadora, essa essência, né, de vivenciar a vontade de Deus, de viver o reino de Deus, é muito existente nas comunidades. Ou seja, as sementes plantadas por tantas pessoas foram frutificando e vai dando novos frutos. Isso é bom, isso é de agrado da vontade de Deus. Então, a paróquia de Santo Antônio não é uma paróquia sem memória, mas é uma paróquia que ela olha para o passado, né, para dar continuidade ao presente e ao futuro, então sem fugir das suas raízes, e isso é muito importante, né? Então, nesse 80 anos, né, a paróquia, então veja, nos 70 anos resgatou esse histórico, e nos 80 anos está novamente dando passos e passos para o futuro, né? Então quer dizer que a paróquia de Santo Antônio a gente só tem a agradecer. Celebrar 80 anos é motivo de júbilo, é motivo de festa, é motivo de gratidão a Deus, porque a paróquia é dinâmica, é graças a tantas pessoas que se envolveram nesse passado e que se envolvem nesse presente, já projetando o futuro das novas gerações para a evangelização continuar. E a paróquia de Santo Antônio, eu quero parabenizar a todos que nesses 80 anos evangelizaram, testemunharam a sua fé e continua testemunhando a sua fé. A missão não para com 80 anos, ela continua. A missão não para, ela continua. Mas também fazer memória de tantas pessoas que entregaram a sua vida em favor da evangelização. Se hoje vocês conseguem ver longe, é porque estão em cima de ombros de heróis. Existem pessoas que vieram antes de vocês, existem pessoas que nesses 80 anos deram a vida, e deram a vida por meio da santidade, do amor a Jesus Cristo, que hoje estão evangelizando. Procurem sempre respeitar, amar e conservar a memória de tantas boas e belas pessoas que deram a vida ao reino de Deus aí na paróquia, neste chão de Lajeado. Iniciando, citando três pessoas que são, na verdade, inesquecíveis, fundamentais, e eu diria, não podemos nunca esquecer nenhum momento sobre agora nos 80 anos. Seu Lulu, Dona Lola e Neves, né? Neves, que estava aqui presente com a gente, nessas três pessoas inicialmente. Neves, que esteve aqui acolhendo, recebendo, etc. E seu Lulu e Dona Lola. Dona Lola cuidava praticamente da gente aqui. Eu e Marcelo, Dona Lola, todo dia estava aqui. Todo dia, de manhã e tarde. Seu Lulu era um senhor, ministério Eucaristia. Mas antes, nesta época, ele ainda não era instituído. Mas já servia no altar. No domingo, nós estávamos esperando
o padre não chegou para celebrar. E durante esse tempo, já era 7:30, todo mundo se perguntando por que o padre não tinha vindo, se ia vir ou não. E houve uma informação que o padre não viria. Nesta época não havia ministro formado para a palavra. Então a gente correria o risco de ter um domingo sem celebração. O que mais surpreendeu foi que ele assumiu o papel de ministro da palavra, preparou o livro da palavra no ambão, abriu a liturgia, convidou os leitores, preparou toda a celebração e iniciou a celebração. E a celebração aconteceu. Foi proclamada a palavra, ele proclamou a palavra, fez todo o rito, só que com algum tempo eu descobri que seu Lulu era analfabeto. Então eu pensava em si, como pode alguém que não sabia ler ter proclamado a palavra, somente guardada em mente, não só a palavra, mas todo o rito. Então isso foi um momento que me marcou muito. Lola, muito bem, Lola, foi uma baluarte, Lola. Braba. Chega, menina, chega aí, era um agonia quando a gente tinha uma procissão e ela saía ajeitando o cordão e era aquela zoada. Lola era muito animada, fazia até novena na casa dela, que ela comemorava uma novena que ela fazia, eu estou esquecida, não sei, não me lembro se era de São Sebastião, mas era todo ano que ela comemorava essa novena. Ela convidava muita gente e era muito animada. Então ela participava de todo o movimento da igreja. Ela era do apostolado também e era uma pessoa muito atuante, nossa matriz, era Lola. Sentimos muito quando ela faleceu. Era como Dona Maria Alcântara, a mesma coisa. Nós sentimos muito também a falta de Dona Maria. Foram pessoas que a gente não esquece, né? As pessoas que contribuíram com a nossa matriz. Alcântara é uma pessoa assim, extremamente livre, servidora. Para todo e qualquer serviço da igreja, ela estava extremamente aposta, né, atenta e cuidadosa, né? Isso aí, sem nenhuma dúvida. Eu tenho muito na minha mente uma pessoa que eu dei muita assistência para levar a Eucaristia para ela, foi Dona Marina. Toda terça-feira eu ia para a novena e quando eu passava, ela já estava com a velinha acesa, me esperando para eu levar a Eucaristia. E no dia que ela faleceu, eu dei a Eucaristia a ela. Fui levar a Eucaristia, ela não podia mais nem se virar. Aí, graças a Deus, ela recebeu a Eucaristia. Neste mesmo dia, 10 horas da noite, ela faleceu. O que eu fiz para o outro, eu quero que apareça uma pessoa, um ministro da Eucaristia, que faça por mim. Quando não tiver mais indo para a igreja, né, impossibilitada, então que eu receba a Eucaristia até os últimos momentos. E Neves era o Espírito Santo, que ela fazia a ponte, né? O Pai, havia o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Neves sempre unindo, né? Ela é o amor. Neves sempre o amor, né? Que unia as diferenças. Minha mãe é uma pessoa muito forte, né? Neves. Ela sempre... Mas sempre ela me acolheu. Mãe foi muito... Eu não consigo entender. É transcendental a relação que eu tenho com minha mãe. E ela sempre assim... Teve muita paciência comigo, né? E detalhe, é uma coisa que eu digo a todo mundo, muita gente não acredita. Minha mãe nunca disse, vamos à missa, pra mim. Minha mãe nunca disse, você vai tocar comigo em tal lugar. Não. O que eu vi, mãe, quando ela chegava em casa, era uma alegria, era uma satisfação, que eu queria fazer parte, eu queria entender. Meus filhos também, no mesmo caminho, nessa caminhada, passa para mim a certeza da graça de Deus na minha vida. E as orações não foram em vão.
não foi em vão, como não é para ninguém. As pessoas que são de oração, elas alcançam muita coisa. E um padroeiro que nem Santo Antônio, meu filho, que a gente tem ele para pedir as coisas, olha. E assim, meus filhos hoje também estão na evangelização, porque acreditaram, como tantas outras pessoas também. E a minha alegria é sem fim. Um coração desse, só Nossa Senhora sabe o tamanho da alegria que cabe em nós. De 2 anos para cá, 3 anos para cá, nós tivemos atravessado barras que, se não tivesse sido essa força que ela deu a gente antecipadamente, a gente não teria conseguido enfrentar. Primeiramente, Jesus Cristo, junto com a Virgem Maria, e segundo, essa força humana que ela nos deu, para que a gente pudesse enfrentar qualquer problema. Né? Ela sempre foi uma fortaleza para mim, para os meus irmãos, né? Para todo mundo, eu acho. Eu não consigo ver sinônimo de fragilidade nela, nem quando ela estava, né, ali, quando eu estava com ela, ali no mês de novembro, no Hospital do Câncer, ela cirurgiada. Eu não vi fraqueza em mãe, quando ela não podia se mover um centímetro nem do lado nem do outro. Não vi fragilidade nela. Então isso, na minha opinião, é você transcender Jesus Cristo, sabe? Então é isso que ela é para mim, o que eu passei com ela no Hospital do Câncer. Resumiu tudo que a gente vivenciou esses 15 anos que eu estou no Comipa, né? Esses 16 anos, 19 anos que eu estou no Comipa. Foi um resumão, foi a síntese. Ali eu consegui presenciar o Cristo crucificado, flagelado e ressuscitado. Foi com ela, né? Esse Cristo que ela representa para muitos, eu consegui visualizar nela lá nesse hospital. Aqueles e aquelas que doaram suas vidas para que o acontecimento dos 80 anos de nossa paróquia se realizasse, que eu peço e rezo já desde já por cada um deles, para que Santo Antônio os conduza, os ajude e dê força na caminhada. O que fazemos para Deus, a recompensa é poder contemplar depois a beleza que ele deixa. 80 anos de caminhada, 80 anos de história, de luta, de fé, de histórias de vida vibrante, especial, que realmente tem nisso tudo o projeto de Deus, sendo visibilizado o reino de Deus na vida desta paróquia, no coração e na vida de cada um daqueles que, de forma muito dedicada, muito comprometida, exemplar, tem feito uma caminhada bonita de evangelização. 80 anos que realmente tem uma riqueza inestimável na vida de fé e na história do povo desta igreja. Então, neste sentido, desejo realmente que esta festa dos 80 anos seja para reavivar, apesar dos tempos difíceis,
seja para reavivar esta fé, esta esperança na vida de cada paroquiano, na vida de cada missionário, evangelizador, na vida de todos os padres que por aqui passaram e colaboraram de forma significativa nesta caminhada de evangelização. Então, a paróquia de Santo Antônio, né? Meus parabéns, né? A paróquia de Santo Antônio é de fato uma paróquia, uma grande escola, né? Uma escola da fé, né? A paróquia, porque a paróquia é uma paróquia que dá testemunho. E nesses seus 80 anos, né, eu desejo mais prosperidade, né? A evangelização cresça ainda mais, né? Para que o reino de Deus cresça em toda a paróquia de Santo Antônio. E também esses parabéns se estendem para a paróquia filha de Santo Antônio, que é a paróquia Santa Mãe de Deus, que graças à evangelização da paróquia de Santo Antônio, brotou esse grande fruto que é a paróquia da Santa Mãe de Deus. Para vocês o meu abraço, o meu agradecimento também por essa grande escola que foi para mim aqui a paróquia de Santo Antônio. Ao celebrar 80 anos de nossa paróquia, da paróquia de Santo Antônio, quero desejar de fato que este chão, esta terra, continue a fecundar boas vocações, santas vocações, e que o coração de cada um de nós, paroquianos e paroquianas, possa arder a cada dia no desejo de anunciar Jesus Cristo e sermos testemunhas do seu Evangelho. Vou começar pelo Papa São João Paulo II. Quando nós vivenciamos a Jornada Mundial da Juventude através do movimento dos focolares, porque o Papa tocou os nossos corações, as palavras dele encontraram eco. Ele disse aos jovens: jovens, quando nada ao vosso redor vos satisfaz, é Jesus quem vos espera. Ele é a beleza que tanto vos atrai. É Ele que provoca em vós o desejo de radicalidade, que não vos deixa submergir pela mediocridade. É Ele que dá sentido à sua vida, dizendo sim a Cristo, dizeis sim aos vossos mais elevados ideais. E Ele apelava aos jovens: vocês precisam mudar urgentemente de caminho, porque o mundo precisa do vosso testemunho. Então eu quero, do fundo do meu coração, agradecer e louvar a Deus de me ter feito cristão a partir das águas batismais desta paróquia. Quero louvar e bendizer a Deus porque, através do Santo Espírito, me ungiu como Cristo, como cristificado, como jovem crismado nesta Igreja Matriz de Santo Antônio. Agradecer a Deus porque pela primeira vez pude tocar com minha língua o corpo e o sangue do Senhor nesta Igreja Matriz de Santo Antônio. Agradecer a Deus porque fui ordenado diácono do Senhor neste chão de Santo Antônio. Agradecer a Deus por ser daqui, por ser desta paróquia. Parabéns ao Padre Júnior pelo seu compromisso, pela sua dedicação, né, pelo seu trabalho incansável, pelo seu empenho, né, para dizer também de que a convivência com ele, para mim, está sendo muito especial, está sendo uma convivência assim, muito interessante, porque é uma partilha que sempre traz a riqueza, né, que vai nos ajudando a viver essa relação de proximidade. Então, tem sido muito rica. A esperança é o lema sacerdotal da minha vida. Na carta de São Paulo aos Romanos, no capítulo 5, versículo 5, está escrito: a esperança não decepciona, porque o amor de Deus foi derramado em nossos corações pelo Espírito Santo que nos foi dado. No último ano da teologia, em um retiro espiritual, o pregador pedia que nós escolhêssemos um lema sacerdotal. E a esperança sempre me encantou. Me encantou porque a esperança é qual âncora lançada no fundo do mar para nos manter firmes diante das tempestades. Que a esperança nos ajude a continuar caminhando e sonhando juntos com uma paróquia cada vez mais bela, cada vez mais de acordo com a vontade de Deus. E não vão se acabar, não vão desaparecer, eles vão continuar aparecendo. E nós vamos continuar teimando em superá-los, porque a esperança não decepciona. Parabéns, paróquia Santo Antônio de Lagedo, pelos seus 80 anos.
plenamente em saída missionária. E eu aproveito para abençoá-los, para abençoá-las, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.